Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo da Recar Informática. Hoje vamos te mostrar aí como faz para ligar um monitor auxiliar no teu notebook ou até mesmo um projetor no teu notebook, tá? No nosso caso aqui a gente tem um notebook com duas saídas para monitor, sendo que uma HDMI e outra VGA, tá? Se o teu notebook tiver a saída VGA, que é essa aqui, ó, tá? E o teu monitor também for essa conexão aqui, pode ser azul, tá? Essa conexão que você chama VGA, basta tu pegar o cabo do monitor, este cabo aqui, ó, tá? Que está conectado neste monitor, conectar aqui, conectei, aguardar um pouquinho e já está funcionando. Olha só, já está funcionando, tá? Então é automático, tá? Se não for automático, tu vai pegar, vai deixar conectado, vai desligar o computador ou o teu notebook, reiniciar ele e ligar de novo, né? Aí ele vai conectar. Tá, mas e se não conectar automaticamente, que nem ocorreu aqui? Tu vai pressionar no teclado essa tecla aqui e mais a letra P, tá? Windows P. Vai aparecer isso aqui, ó, tá? E aí tu vai lá e vai escolher essa opção, estender. Pode duplicar também. Se tu escolher duplicar, ele vai duplicar a tela. Tudo que tem uma tela, tem na tela, ele vai duplicar a tela. Tudo que tem numa tela, tem na outra. Tá? Repete a tela, tá? Vamos posicionar o note aqui mais próximo aqui, ó. Pra gente poder visualizar, ó. As telas são iguais, idênticas, ó. Tá? Tu pode estender ou pode deixar somente na segunda tela. Deixei só na segunda tela. Tá só na segunda tela, tá? Normalmente a gente estende, tá? Então ele vai ficar posicionado à direita, né? Então, outra situação. O teu computador, teu notebook, né? Não tem o VGA, que nem esse aqui, ó. Esse aqui tem o VGA. Teu notebook não tem esse VGA, não tem esse conector. Teu notebook só tem o HDMI. Ah, não tem a porta VGA. Como é que faz? Não vai encaixar, né? Então, o que que tu vai precisar? Tu vai precisar deste cabo aqui, ó. É um cabo conversor de HDMI para o VGA, tá? Então, tu vai precisar conectar este cabo aqui no teu notebook, no HDMI do notebook. Conectei aqui. E o VGA eu vou colocar aqui, ó. Simples assim. Conectei aqui, ó. Feito isso, já está funcionando também. Olha lá. Mesma situação. Tá? Então, desta forma aí, tu vai trabalhar com o teu notebook com duas telas. A tua produtividade vai ser muito melhor, né? Tu vai trabalhar com duas telas aí. Tá? Então, essa aí é a explicação aí como é que faz para conectar um monitor auxiliar no teu notebook, né? Ou até mesmo um projetor, tá? Quem gostou do vídeo, não se esquece de dar um like, se inscreve no canal, tá? Que ajuda a gente bastante. Até mais, fui.